Vai lá. Bom dia, Hugo. O Botafogo tem começado os jogos com o Daniel no lado esquerdo, ele é destro. E aí você sempre tem entrado na segunda etapa. O que o treinador Luiz Castro tem te pedido como diferencial, já que você tem essa perna esquerda, então pode se prender fazendo uma diagonal para dentro, mas também pode muito espetar no fundo. O que ele tem te pedido geralmente nas partidas? Ah, ele pede bastante que eu entre com bastante intensidade ali. Eu entro em certos momentos do jogo assim bem quentes, né? Então fica um jogo muito ofensivo, um jogo muito de ir para cima. Então geralmente a gente forma mais uma linha de quatro ali para trabalhar bem e poder chegar ao fundo dos dois lados. E aí você falou a respeito desses jogos quentes. Você entrou na primeira partida contra o Corinthians, entrou contra o Flamengo também. Vem entrando nas partidas. Como você está também mentalmente? Como está a sua preparação? Porque geralmente você pega realmente os jogos pesados. Ah, tô tranquilo quanto a isso. Sei da minha capacidade, ele sabe do que precisa de mim. E onde colocar, o momento que colocar, seja nos 90, seja nos 45 ou 5 minutos, eu vou estar ali para exercer meu trabalho. É, há uma diferença gigante entre o elenco do ano passado para o elenco desse ano. Como é que, de alguma maneira, isso também serve como um elemento motivador para vocês, para desenvolver aí um bom trabalho esse ano? Eu acho que ano passado tínhamos também um elenco muito qualificado, grandes jogadores. E esse ano foi chegando jogadores mais da Europa, de fora, do exterior. E os caras trazem muita experiência para nós, traz muita tranquilidade para trabalhar, são caras tranquilos. Isso ajuda bastante no dia a dia e no momento do jogo. É, Hugo, bom dia. Bom dia. Pelo fato do Botafogo jogar, né, a última partida da rodada, a gente vai perder posições, deve cair para a segunda parte da tabela. Né, o fato de cair para a segunda parte da tabela ali, né, aumenta a pressão por uma vitória. Né, o Botafogo, além do trabalho tático, ele também vem trabalhando emocional, né, para que a ansiedade não atrapalhe o desempenho da equipe. Ah, cara, momentos ruins vão vir, momentos bons vão ter. O negócio é estar todo mundo tranquilo, todo mundo na mesma sintonia, todo mundo junto. Que vamos só crescer. Vamos subir cada vez mais na tabela e brigar por coisas grandes. E como está o espírito do grupo aí para esse jogo importantíssimo contra o Goiás? A gente vai com tudo em busca dessa vitória. Vem trabalhando a semana muito forte, então vamos unido, vamos com tudo para cima e buscar os três pontos dentro de casa. Hugo, bom dia. Bom dia. O Botafogo agora no mês de junho, dos seis jogos, pelo menos no brasileiro, que vai fazer, vão ser quatro como mandante, né? E apesar das oscilações do time, uma coisa constante tem sido a presença da torcida no estádio Nilton Santos. Apesar dessa dificuldade aí, de repente, esse momento de segunda página da tabela, o que que isso para junho projeta para vocês de embalar de repente? Ah, cara, com o jogo dentro de casa, o apoio da torcida com certeza é fundamental, a festa que eles fazem é linda. Então isso é uma munição a mais para a gente desempenhar o melhor em campo e conseguir se adiantando e evoluir mais ainda na parte da tabela. É um mês de festa junina, a galera vai ter que encarar as fogueiras lá do... Tranquilo. Você é um dos mais jovens desse elenco, né? Um elenco que está sendo criado milionário do Botafogo. Eu queria saber de você, a sua trajetória. Você está nesse elenco desde 2019, entre idas e vindas, altos e baixos, e agora está ganhando um espaço num outro momento do Botafogo, né? Então eu queria que você falasse dessa sua trajetória e também desse espaço que você consegue ter uma cria da base num momento de muito investimento do clube. Então, o Botafogo é um clube que vem dando oportunidade para os jovens e... Como você disse, desde 2019 que eu estou nesse de idas e vindas, até mesmo porque passei por momentos ruins, como lesões, essas coisas, e acabava dificultando para mim ainda mais o exercer o trabalho, mas sempre fui tranquilo, trabalhei todo dia, mantive o foco ali e sabia que o momento ia chegar, as oportunidades surgem e a gente tem que aproveitar. Beleza, gente? Deixa eu perguntar só mais uma coisinha aqui. Em relação ao trabalho do Luiz Castro, como é que de alguma maneira tem sido... para você, né? Tem ajudado de alguma maneira? Como é que, especificamente no seu trabalho, o trabalho dele tem? Cara, o Luiz Castro, ele sempre busca extrair o máximo de nós jogadores, então a gente está sempre ali ouvindo o que ele tem a dizer, os conselhos que ele tem a dizer, assim como de toda a comissão, e abraçar a ideia dele e seguir no trabalho e manter o foco e vencer os jogos.
Senhor. Boa, senhores. Oi. Fica só aí pra fazer uma foto rapidinho. Vou entrar aqui na...